O mês que você nasceu decide qual animal de estimação você teria. Mas antes deixe seu like e inscreva-se no canal se ama sua mãe. Se quer ganhar diamantes, Robux ou gemas de graça, acesse o perfil do canal, clique no link da bio e escolha qual você deseja resgatar.